18 horas 35 minutos na cidade de Alto Santo. Está no ar o nosso programa Boa Noite Brasil. Com esse amigo que vos fala, professor Joel, mesa de áudio Renato Macário, diretor-presidente Patrini Macário, nossa secretária Janaína Macário. Nossos patrocinadores, prefeito Celso de Iracema, prefeito Joane de Alto Santo, vice Karina Aquino, secretário de Esporte Otacílio Dione e o presidente da Câmara, Fábio Holanda, e outros comerciantes, daqui a pouquinho a gente vai dizer, tá certo? Hoje é quarta-feira, não é isso? Hoje é quanto do mês, hein, menino? Eu esqueci? 26! De abril de 2023. Muito obrigado pela sua audiência, meu amigo, minha amiga. Desde já, tudo de bom. Bem, como a gente tinha avisado, que hoje está aqui no nosso programa o vereador André Cabo. Já está aqui, vou chamar ele aqui por perto de mim. É para esse canto aqui, menino. André, tá certo? Gente muito boa. Já, pode sentar aí, menino. Obrigado. Tá certo? Já está por aqui. Pois não, o senhor está diferente, novo. O que que você fez? Rapaz, é dieta. Pega o microfone, né? O que que você fez, André? Boa noite, Joel. Boa noite, tudo bom? Tudo bem. O que que você fez? Está muito mais novo? Ai, muito obrigado, rapaz. Eu acho que isso é a safra do peixe que deixa esse homem jovem. Por falar em peixe, por falar em peixe, é fantástico estar assim com essa... Né? Tá embaçado aí. Será que lá também tá? Não, não. Por aí também tá embaçado? É aqui, não? Oi. Peraí, vamos já mandar, tá certo? Já boa noite, né? Pode mandar um abraço aí. Boa noite, Alto Santo. Boa noite, toda a minha Beira Rio. Já agradecer esse momento, Joel. E pedir desculpa, outras vezes a gente ficou de vir aqui e não deu certo. Né? Alguns problemas de trabalho, viajando. Pronto. Eu queria mandar aqui um abraço bem enredinho aqui. Pode, fica à vontade. Comece lá na sua região. Pronto, fica à vontade. Vila Saco, Vila Pesquisa. Pronto. Grande abraço, né? Boa noite a todos. Lá pra Caroba também, né? Queria mandar um abraço também pro meu Castanhão, onde eu moro. Né? Que Deus abençoe aquela comunidade tão querida, né? Comunidade muito grande, muitos problemas, mas estamos aqui para pedir que o nosso gestor maior faça um bom trabalho para todo o Vale de Jaguari. Mandar um abraço também lá para o Buqueirão do Cunha. Seu compadre. Violando, meu compadre. Mandar um abraço para o Fernando Cunha, Léo, meu Carlinho Camarão, todos lá que estão acompanhando você. Eu ontem vi Fernando, tá bem, Fernando, graças a Deus. Graças a Deus. Muito segundo ele, não. Muito boi, né? É. Mandar um abraço também pro Castanhão, velho. Mandar um abraço lá pra Caraúba, Chique Chique. Mandar um abraço lá pro Recanto, pro Bom Jesus. Eu queria aqui mandar um abraço especial aqui, meu pai do Cabrito, né? Toda a comunidade do Cabrito. O papai perdeu agora uma pessoa muito importante, nem só o papai. Adelino, meu amigo, eu não vi você ainda, mas daqui, ó, vai meu abraço, né? Você que se perdeu a sua segunda esposa, né? Verdade? E a gente sabia do amor que você tinha? Você só disse que o microfone dele tá naquela hora que tá embaçando, não tá saindo a voz, não. Aí ele saiu depois que ajeitou. Um pouco que ele falou aí, o povo não viu, mas vai tá tudo ok agora. Tá. Quer que volte de novo falando? Boa noite, não tá, não? Não, o seu tá, só que o dele não tava saindo, não. Aí depois que eu ajeitei, já tá saindo dele. Pronto, vamos dar boa noite de novo aí, que não tá saindo na hora. De novo, boa noite novamente, meu Alto Santo, boa noite toda a família Alto Santense, boa noite minha Beira Rio, queria desde já começar lá da Vila Saco, estive lá na Vila Saco essa semana. Que lugar pobre aqui, lá, hein, menino? É, uma situação muito complicada, viu, Joel? A gente pede mais um olhar melhor para do gestor do nosso município, que faça mais por aquele município, é 6 famílias lá, mas 6 famílias sofridas. Para a Vila Pesqueira, um grande abraço para todo o pessoal da Vila Pesqueira, para Caroba, minha Caroba, sempre... Estou lá, essa semana passei lá. Essa semana deu uma rodada geral na Beira Rio. Mandar um abraço pro Castanhão, né?
toda Castanhão, para minhas filhas, minha esposa, que Deus abençoe. Toda a comunidade do Castanhão. O Castanhão hoje é a comunidade de mais de 400 famílias. É mesmo. Mandar um abraço lá pro Castanhão Velho. Mandar um abraço lá pro Buqueirão do Cunha, né? O Ito Holanda, Davi Holanda, meu compadre. É... lá no Castanhão. Carlinho do Camarão, Léo, Fernando Cunha. Do Castanhão Velho, quem tá aqui é a Simone, já tá aqui assistindo. Simone Maia, né? Simone Maia é minha comadre, viu? É? Gente boa. Valente. É, braba. Maia, Maia. Mandar um abraço também, falando em Castanhão Velho, lá pro Nogueira, Nogueira lá do Castanhão Velho. É um cara, uma gente muito boa. É, né? Castanhão, falei Castanhão, Chique-Chique, Carol, Chique-Chique, Caraúba. Caraúba tem 8 comadres e 8 afilhados. Um abraço para todos eles, toda a comunidade da Caraúba, Chique-Chique. Minhas comadres, minhas compadres. Mandar um abraço também lá para Recanto, Bom Jesus, Cabrito. Que nem a gente vinha falando, né, Joel? O papai hoje, a gente tá de luto, né? A gente perdeu nossa madrasta. Marley era uma pessoa muito boa para nós. Foi uma pessoa... Chegou lá em casa, já tinha 6 filhos esperando ela. Rapaz, para mim foi a maior surpresa. Que Marley era muito amiga minha, né? Aquela felicidade, aquela alegria, né? Era uma pessoa bacana demais. Eu acho que nem quando só... Quando eu peguei aqui, eu falei, pá, de surpresa. Aquele surrentão, sabe? Porque chegar na casa dela era aquele atendimento maravilhoso. Aqui na rua, quando se vira aquilo. Adele, meu amigo, Deus lhe dê força. Que você é o seu que mais se gostava dela, verdade? A Marleide, né? Rapaz, chegou lá em casa, nós era 6 já, né? Era. Depois veio mais 2, mas ela abraçou todo mundo. Com muita dificuldade, Joel. A gente vinha trabalhando de noite para dar um melhor estar para o papai e para ela, mas infelizmente Deus quis levar ela, né? Que Deus bote ela num bom lugar. E hoje, como é que está seu pai? Ainda um pouco ainda triste ainda, né? Fez 2 meses agora, né? A Marley era uma pessoa que fazia tudo por ele, né? Ele, é verdade. Tudo por ele, né? É verdade. E a gente perdeu uma pessoa muito, muito importante para nós. Nem só para nós, para a comunidade da Beira Rio. Ela tinha muita amizade. Muita amizade, ali, ali na Lagoa Grande, Cabrita, Vila Oriente, ela andava Morrinhos. Ela andava naquelas comunidades, casa em casa. E todo mundo sentia muito. Bató, né? Cavalho. Lagoa Grande, um abraço, Lagoa Grande, Vila Oriente, Arisco, estive lá também no Arisco essa semana, no André Dias, um grande abraço, André Dias, o pessoal lá muito bom, Batoco, Cavalho, minha amiga Diguinha e prima, futura vereadora lá do Cavalho e Batoco, um abraço, Diguinha, Carisa Cabó, toda a família Rogério também, Bom Jesus, família Barro lá, que sempre está, Barra e Silva e Rogério, né? A nossa família é tão completa que a gente abarca tudo, né? Rogério, Silva e Barra é uma mistura só. Então, grande abraço para toda a região. Ô André, vamos logo começar aqui nessa parte de empresário, tá certo? Para depois a gente estar aqui nos assuntos políticos. Conta aí, foi sua vida nessa área de criador de camarão e plantador de batata. Conta essa história aí. Porque você mexe de tudo. A gente começou com meu pai levando feijão. Comprava feijão da Beira Rio e trazia para a BR. Nós tínhamos uma carroça, puxava da Beira Rio para a BR. Né? A gente chegava na BR, a gente parava os caminhões e o papai ia e nós ficava. O papai ia para a Rússia, né, com feijão e nós ficava. E foi, sempre foi de muito trabalho, viu? Nem só minha família, mas toda a família da Beira Rio. Muito trabalho, muita dificuldade. E aí a gente foi crescendo, trabalhando, aí depois o papai fez a feira de Jaguaribe. A Jaguaribe já era mais longe, a distância não podia ir de carroça. A gente tinha uma carrocinha puxando na moto. O papai começou com 2 sacos de limão, né? Levando lá pro Castanhão, do Castanhão pegava o Lulica e ia para Jaguaribe. E daí começou, a gente com o Dedezinho, aí vem trabalhando, graças a Deus apareceu o camarão, apareceu a batata. Né? E por isso que a gente, às vezes, Joel, a gente pede muito apoio, né, para o pessoal agricultor, os cacimicultores. A gente é um sobrevivente do dia a dia. Né? A gente trabalha dia e noite. Olha, mas é dia e noite, não é só eu não. Aí naquela época você era motorista da ambulância. Fui motorista de ambulância há 8 anos. Aí seu pai entrou na política. Foi, papai entrou na política. Papai já tinha. É, o papai entrou na política, né? Foi primeira, segunda, terceira, ganhou na terceira, né? Sim. Aí perdeu na quarta. Aí saiu, você entrou. Perdeu, aí eu entrei. Aí daí pra cá você ganhou, a você entrou? Aí quando ele fazia as feiras. Quando ele saiu pra vereador, eu fui pra as feiras. Eu e o Adelto. Aí quando ele voltou, ele perdeu, aí voltou pra as feiras, eu fui pra política. Aí deu certo. Aí deu certo. Hoje é o mais votado da região. Estão trabalhando. Não é mais bem votado, não. André, me diga uma coisa, meu amigo. Pelo que você faz lá por aquele povo,
Porque a gente sabe, não é só ele. E quem sabe da vida do político, esses vendedores que andam casa por casa. Eu sou, e todo repórter gosta de perguntar das coisas das pessoas. Eu pergunto lá, e André? Rapaz, André é o mais votado da região. Agora, diz que você, no seu negócio, o dinheiro que você ganha, nem dá porque você vai pelo povo, isso é verdade? Rapaz, é complicado. Até minha família não quer que eu não seja mais político, porque realmente o financeiro é complicado, né? Que a gente anda muito, faz muito, e a gente queria fazer bem mais, Joel. O povo muito meio da pobreza muito grande, né, André? Tem problema de saúde, tem problema de mudança, tem a ver com viagem em Fortaleza. E a gente faz um pouquinho do possível e impossível, um pouquinho do impossível também. E realmente o salário a gente agradece, né? A gente agradece, mas o financeiro, a política é complicado. Mas porque eu gosto mesmo, porque eu gosto de ajudar, eu gosto de estar ali no meio do povo, estar conversando, estar. A Cineta aqui sabe, né, Cineta? A família dela sempre está junto. E me diga uma coisa, André, qual é a diferença que tem você de ser um vereador de situação para oposição? Como é a diferença aí? Rapaz... Para ajudar o povo, você gosta de ajudar mesmo. É dificultoso. Você na gestão é bem mais fácil. Né? Você tem uma ajuda no combustível, tem uma ajuda no carro, liga para o prefeito, liga para o secretário, liga para isso, liga para aquilo, tudo é mais fácil. Porque e você não é da posição? A prefeitura dá muita chance a você, é verdade? Me ajudou muito, a doutora Isa me ajudou muito. Agora, muito. André. A mim não, eu sempre pedi para o povo. É, era para o povo, exatamente. Nem emprego eu pedia para minha família, os empregos é tudo para o povo. É verdade. Emprego lá em casa não tinha. Eu acho que não tinha ninguém de empregado, era só para a população. Deixa eu dar aqui uns pontos, não dá tempo, porque aqui já está um negócio. Estourou já aqui. Estourou. Viu? Tá. Vamos lá. Joaquim Magalhães, sabe quem é Joaquim Magalhães? Joaquim, sei demais. Diga aí quem é, vê se você sabe mesmo. Eu não tô lembrado não, mas eu sei quem é. Não é Cabo, não? Sim, Joaquim. Joaquim Magalhães. É Cabo, não? Não, Joaquim Magalhães? Sim. Vamos lá. Maria Machado, boa noite. Essa Maria Machado, eu acho que é lá da Vila Oriente. Giquele Martins. Caraúbas. Edson Guerra, boa noite pro seu Joel. Alves Silva. Ontem, 25, encontrei a nobre vice-prefeita de Alção, Karina Aquino. E o senhor Adelmo Aquino na Assembleia Legislativa do Estado do Ceará, encontro muito especial e cheio de conversas boas. Abraço, valeu. Mana Bezerra, sabe quem é? Mana Bezerra, boa noite. Lagoa Grande. Hernando Carneiro, lá do Cipueiro, boa noite. Cipueiro, né? Breno César, sabe quem é? Breno é o filho da Adelmo Aquino, gente boa, viu? Ai. Fala aí, Breno aí, família Aquino, aí, um abraço aí pra tudo, né? Adelmo, Carine, pessoal muito batalhador também, que trabalha. Pronto. Eu vejo eles lá, pessoal. Conceição Silva, boa noite. Conceição Crispim, boa noite. Silva e Rogério, é minha prima também. É? Edson Guerra, grande vereador André Cabol, muito sucesso, meu colega, na sua carreira política. Tive a honra de conhecer na posse do deputado em Fortaleza. Sim, um grande abraço. A Conceição é filha do nosso grande amigo Juvenal. Juvenal é um homem que ajudou muito a comunidade de Bom Jesus. Um abraço para toda a família Silva e Rogério. É Leandro Liano, boa noite. Sabe quem é Leandro? Leandro, sei demais. Esse Leandro aí é um cabo aqui do Batoque. É. Mas tá morando em Limoeiro, esse rapazinho aí. Auricel Rodrigo, boa noite pro senhor Joel. E boa noite, vereador André Cabó. Não fala em peixe, porque ele já tá comprometido, principalmente nos camarões, tá certo? Rapaz. Odilon Herbert, dizendo que o microfone tá desligando, mas agora tá legal, né, Odilon? Agora beleza. Deixa eu ver. Ana Diorne. Boa noite, meu primo. Sabe quem é Ana? É Ana, é a esposa do bichinho, é minha prima. É, né? Que boa. Simone Maia, boa noite. Maria Machado, da Vila Oriente. Vila sabe Oriente, quem é, né? É. Antonina Diógenes, boa noite. Antonina é Juremal. Vila Neide Paulino, boa noite. Castanhão. Conceição Silva, boa noite. Auricelo Rodrigues, André Cabó. Manda boa noite para seu Gerizac Magalhães. Olha aí. Isaac, rapaz. Celinho, rapaz. Celinho mandou uma fofoca, viu? Mas eu queria cortar bem ligeirinho esse raciocínio aqui. O Isaac é uma pessoa muito boa. Isaac é fantástico. É um menino diferenciado, viu? A verdade é essa. Cuide bem da minha filha, que senão ele leva. Por sinal, hoje é um dos grandes. Até hoje, na história do Alto Santo, está sendo o maior secretário de Agricultura já hoje no Alto Santo. Até hoje, viu? É um cara sério, honesto. Quando não dá, ele fala. Quando dá, ele fala. Pronto, exatamente. Hernan Carneiro, grande vereador. Francisco Bezerra, boa noite, professor Joel, boa noite. Paulo Bezerra lá do Castanhão, mandar um abraço para a família Bezerra também. Pronto. Lena Reifer, boa noite, vereador forte.
Everaldo Souza, um abraço a todo de Alto Santo que mora no Brás, São Paulo, Léo. Mandar um abraço aí pro Naldinho Cabó, tá em São Paulo, família Cabó. Pede um problema no dia. Cabó. Isso, Marcelo Boné, Maria Dionísio também lá de São Paulo, um abraço. Socorro Crispim, boa noite, meu amigo André Cabó, né? É, Lina Diorne, meu vereador forte. Essa daí eu conheço demais, é minha irmã. É, sua irmã? É, irmã. Gardel Soares, boa noite, Joel, seu programa é muito bom, parabéns. Andresa Diorne, meu vereador. É minha advogada agora. É sua menina? É, sobrinha. Sobrinha, é advogada. Filha da Adriana. Ah, tá certo. É, Andresa Diorne. Socorro Crispim, boa noite, fantástico. Domingos Diorne, boa noite. Domingos Diorne, do Cabrito. Cabrito? É, Cababó. Débora Diorne, boa noite. Minha filha, é a futura médica aí do nosso. É ela? Ou é outra? Essa daqui é a dentista. Aí é a mais nova. A outra é a dentista, André. Essa vai ser médica? Quer ser médica, segundo ela. Parabéns, meu amigo. Valeu. Neuda Bezerra, vereador, você não fala no tabuleiro das moças. Olha, não, o tabuleiro das moças é minha. Um abraço lá pro Daía, pra Thalita, pra todo mundo da tabuleiro das moças. Isso. Localidade muito importante. Família Bezerra que mora lá. Família Simone Maia, seu Adelino dizia, Joel, que não trocava Marley nem pela Xuxa. Verdade. Porque a Xuxa não ia na porta-mala do carro para elevar os eleitores. Nós rimos, mas ali era amor verdadeiro, é verdade. Ele dizia isso. Isso aí, no tempo do que tinha o gol, ele vinha com muita gente, aí não cabia todo mundo dentro. Aí botava duas, três pessoas no porta-mala porque não cabia. O pessoal queria vir e perguntar, rapaz, dá pra, quer ir no porta-mala? Ele vinha com. O cara do coração muito grande. Meu pai todo dia eu aprendo com ele. É um cara batalhador, trabalhador. A Eliton Diorne, verdade, Simone. Sabe quem é? A Eliton Diorne. Meu sobrinho. Aí eu, caba forte aí da Beira Rio. Luiz Carlos Monteiro, boa noite, primo. O Luiz Carlos aí é dos Monteiro. Vitor Machado, vereador forte, esse. Filho de Samuel. É filho de Samuel? O Carlinho. Todo mundo. O Vitor aí é. Acaba bom, gente boa. Nailton Lima, boa noite, meu amigo André. Sabe quem é Nailton? Nailton Locutor? É. Um abraço pra ele, gente boa. Débora Diorne, amo demais esse homem. Erineide Souza, filho Souza. Boa noite, André. Sabe quem é? Daí tá, ela é da Vila Pesqueira, mas ela tá em Barona, não. Tá em. Em Piranhas. Piranhas? Francisco Assis Lima, boa noite, guerreiro. Olha aí o povo, viu? Lá dos viados, Francisco de Armão, um abraço aí, o de Assis. Vitor Sampaio, boa noite, André, boa noite, Joel. Sabe quem é Vitor Sampaio? Sampaio do Cabrito, filho da Marília. É? Não, o Vitor Sampaio aqui, esse que é primo do. É aqui do Tibolé. Do Levi. Do Tibolé. Um abraço do Tibolé. Peta Monteiro, boa noite para Joel e meu primo André Cabó. Peta Monteiro é filho do Eliseu, né? E da Maria Silva. É. Ivanilson Alves, boa noite, professor Joel, e boa noite, vereador André. Ivanilson Alves. Adelina de hoje, essa você conhece. É minha irmã. Adelina, um abraço, Adelina. Pode ser futura vereadora aí, viu, Doutor Santo? Pode? Pode. Opa. Vamos já começar sobre esse assunto aí. Maria de Ornes, Eliana. Eliana, né? Minha prima também. Luiz Filho, boa noite. Luiz Filho, acho que é lá do Castanhão. Erineide Souza, filha Souza, grande vereador, sabe quem é Erineide Souza? Marcelo Boné, boa noite. Raimunda Galdino, sabe quem é? Raimunda Galdino, sei quem é, sim. É irmã da. É irmã. É, mora aqui, a Raimunda Galdino. Chico Vieira, boa noite, meu amigo André. Chico Vieira. Gente boa demais. Deus abençoe. Expedito Miguel, sabe quem é? Lá do Recanto. Expedito aí, gente muito boa, família. Meu amigo Pinheirão aqui da Contabilidade, um abraço pra você, meu amigo. Rosana Diorne, grande vereador, Rosana Diorne. Um abraço, dona Rosana. Diorne Santiago Luiz, esse é bom, faz como campanha de graça. Olha aí, André, já pensou? É? É? Como é? Ah, é uma copa aqui. Sim. Diorne Santiago Luiz, esse é bom, né? Sabe quem é, né? Sei, sim. Nailton Lima, André. André, aí que é locutor, viu? André, aí colocar o microfone mais perto para o senhor sair melhor, viu? Ah, certo. Ô, rapaz, é mesmo, viu, Nailton? Obrigado, viu? Citagro Rações, sabe quem é? Citiago, né? Citiago é do meu irmão. É, aqui tá Citrago, viu? Citiago. Francisco Assirima, André, manda uma boa noite para o Riacho dos Viados. Com certeza, o Riacho dos Viados é um pessoal muito bom, muito humilde. Fábio Holanda.
Boa noite, professor. Boa noite. Sabe quem é Pablo Holanda? Ah, pai, mandar aqui um abraço aqui pro nosso vereador da Câmara, né? Parabéns aí, Fabinho. O Fabinho é nosso presidente, né, atual. Que Deus abençoe, muita saúde para ele. Tá bem melhor, graças a Deus. Graças a Deus. Que Deus abençoe a todos os vereadores, né? Que faça. Ó, Tarcísio de Orge, sabe quem é? É um grande vereador, um grande vereador. Aí um Benin Som, sabe quem é Benin Som? Tá no Jardim? Jardim. Mazé Rabelo, estou assistindo. A Mazé Rabelo é minha comadre. Ela está assistindo em Rússia, irmã de Assi Rabelo, da Mazé, da minha sogra. Adriano de Oi, meu vereador do coração. Carla Magna, esse homem é admirável. Tem orgulho. É minha esposa. É sua esposa, Carla? É. Opa, valeu, gente. Adriana é o meu irmão, Adriano de Oi? É Adriana. Ah, Adriana, rapaz, gente, saúde, rapaz. Divino Jacó. Rapaz, grande radialista aí, um abraço, Divino. Deus abençoe. Maria Socorro, boa noite. Luiz Felipe de Oli, vereador que mais ajudou e opinou ao esporte do Castanhão. Luiz Felipe é meu sobrinho, rapaz. Filho da Elisângela, Cunha, pessoal muito bom. Maria de Oli, Eliene. Eliene lá do Cabrito. Chico Vieira, esse vereador é diferenciado, Joel. Eliene do Cabrito. Vitor Machado, manda um alô pro Caixão, vereador. Filho mais feio do Eudes do quiosque. Mazê Rogério, boa noite. Nilda Ferreira, boa noite. André e professor Joel, boa noite. E Edir Girão, sabe quem é Edir? Grande vereador, rapaz. Filho da nossa querida Genilda, rapaz. Pessoa muito boa, viu? Que Deus abençoe a eles, a todos. Um grande abraço. Eu falei aqui da Socorro Cabo. Não falei da Socorro Cabo, mandar aqui um abraço pra ele. Falei? Falou. Naldinho, filho. Eu queria mandar um abraço também, Benigeirinho aqui, pro nosso Rogério, Santinho, Rogério. Pronto. Toda a família. Mandar pros meus primos, Rafael, Tibério. A pessoa sempre tá me ajudando, sempre me ajudou e sempre tá do meu lado, né? André. E mandar um abraço pro Tibolo, Pão de Açúcar. André. Ipanema 1 e 2. Claudemir lá do Ipanema. Isso. Um abraço. André. Claudemir, é boa. É de boa. André, me diga uma coisa. Quero leite e mel, Claudemir. Como é que a doutora Iris ganhou aquela eleição que ninguém acreditava? Ela ganhou sem nada. E depois, sendo prefeito, perde uma eleição. O que mistério foi isso que aconteceu, André? Rapaz, é uma situação complicada, viu? É assim, um momento lá da... Eu acho que o voto você não se compra, o voto você conquista. Ela tinha, né, realmente, a doutora Iris tinha uma conversa boa, propostas boas, né? E o Alto Santo estava num momento difícil, né? O pessoal querendo uma mudança. Eu acho que aquele momento lá, acho que o povo viu que ela podia fazer uma administração boa, era com o doutor Domingo, né? Infelizmente, ela pegou um município muito difícil, com muitos problemas, né? Com muita dificuldade, né? E, infelizmente, o povo não quis a segunda vez. A política é assim, hoje não é amanhã, é igual nós, vereador. A próxima a gente pode perder, quem escolhe é o povo, né? A gente não pode... E hoje, qual é a ala política do vereador André? Já que ela não é mais prefeita, aí você... Qual é a sua ala política hoje, seu partido? Meu partido é o partido do povo. Ando por tá. Joel... tem muitas conversas aí. A gente está conversando com um, está conversando com o outro. A gente conversou com algumas lideranças. A gente está se articulando. No momento certo, a gente vai sim trazer um candidato a prefeito para, com certeza, tentar fazer o melhor para o nosso Alto Santo. Então, já que você falou que vai ter um candidato a prefeito, então hoje, automaticamente, você é oposição ao prefeito? Sou oposição ao prefeito, sou oposição sim. Não tem jeito de se coligar com o partido dele? Rapaz, a gente já conversou. No começo, no começo. Que houve, André, que num novo casamento? Pai, eu não sei. Realmente eu não sei. Nessa última votação da queda dos vereadores, a gente conversou, eu conversei com o Joani, conversei com alguma liderança lá dele. E o Joani chegou a pedir para mim ser candidato a presidente. O pessoal votava. Só que eu já tinha dado a palavra já ao vereador Reino. E quando você dá a palavra, você tem que segurar. Verdade. Né? E eu dei a palavra a ele, e infelizmente aconteceu o que foi acontecer, teve a escovardia política. A política é muito suja, é muito complicado você hoje. Você ter um pacto aqui com o vereador, é muito complicado. Você ter palavra é difícil. Mas eu ainda confio na palavra ainda. Eu ainda confio na palavra ainda, porque é a palavra que o povo precisa, sim, de uma garantia. Você dá uma palavra hoje e amanhã cumprir. Infelizmente, a política é muito... Aí, André, aí é o seguinte, aí veio aquele jogo que teve que sair 7 vereadores. A doutora Iris foi para cima com o doutor Domingo, com o advogado, e botou 7 para fora e botou 7 para dentro, e hoje não tem nenhum com ela. O que você acha disso, André? Eu acho uma injustiça.
Muito injusto. Porque é ela... Né, não fosse ela, não entrava nenhum. Eu acho que... Mas é que nem eu falo para você. A política é hoje, não é amanhã. É, cada um hoje escolhe o lado que quer, onde quer estar. Né? A gente tinha... Depois dessa votação da... Dessa... Falando agora da presidência, né? A gente tinha feito uns acordos, infelizmente, na hora lá não deu certo. E depois a gente fez outro acordo com os colegas vereadores, a gente está unido e tal, para a gente tentar fazer um trabalho mais, né, de cobrar mais, de pedir mais, né? Porque o pessoal pede muito, Joel. É, tem muito, o Alto Santo ainda tem muitos problemas para a gente trazer aqui para o nosso gestor fazer. Então, infelizmente, quando você combina uma coisa hoje, e amanhã já não é. E é difícil a situação. Eu sou um cara que, quando eu falo uma coisa, está falado. Quando eu falo, se eu falar a coisa, ó, eu vou votar em fulano, tá dito. E essa história que rola hoje, que o doutor Aleixo entrou na justiça para tentar derrubar os outros vereadores para junta eleição para vereador, e essa história? Rapaz, eu não sei, eu acho que isso aí é coisa de politicais, é politicais, eu acho que não, isso não existe não, não sei, Joel. Não, ele entrou na justiça, doutor Aleixo. Ele entrou, né? Ele entrou. Mas eu converso aqui com o doutor Aleixo, é contratado pelo município ainda, não sei, realmente não sei. Mas eu acho que difícil a situação, muito difícil. Se acontecer isso aí, muito difícil. Como é que você vai ter uma eleição agora para vereador daqui o próximo ano? Já tem eleição. É muito difícil a situação para vereador. Quer dizer que já vai ser difícil, né, no próximo ano. Então, dos 11 vereadores hoje tem na Câmara, só tem oposição ao prefeito, 2, você e Levi? Que eu saiba, eu Levi. Levi. Então é o seguinte. Falar em Levi, eu queria mandar aqui um abraço grande aqui para a família do João Damasceno, viu? Uma pessoa muito boa, de coração bom. João Damasceno é uma pessoa que eu aprendi a gostar de graça, porque é um cara de coração bom, um cara honesto, ele, o Vinícius, né? Hoje eu tenho um alinhado assim grande com o Vinícius Bessa, Vinícius Levi, né? Porque eu creio que mudança vai vir aí, eu acho que vai vir. Tá certo. Quem muda é o povo, né? Vamos já perguntar, porque aqui o senhor vamos continuar com boa noite. Fernando Bezerra, sabe quem é? Sabe? Nosso advogado do município. Ele botou aqui, vereador forte da região mais produtivo do nosso amado município. Nosso advogado, gente boa. Elias Ferreira do Juremal, mandou um abraço. Fala em Juremal, rapaz, eu passei lá essa semana e o pessoal lá tá pedindo muito, muito, a quadra de esporte. Ou então a areninha. A comunidade do Juremal é muito grande, tem quase 300, mais de 300 famílias. É verdade, é grande. O pessoal está pedindo lá, porque não tem. E também o posto de saúde, né? Que termina o posto de saúde lá, que realmente o pessoal lá está sendo atendido num quarto lá, no colégio, não sei, acho uma coisa assim. Pronto. Vamos lá. Rose Oliveira, boa noite, nosso vereador Rochado, André. Um abraço. Joel. Sabe quem é Rose Oliveira? Rose é Rose, não é da Lagoa Grande? Eu acho que é. Beninson, lá está muito baixo, o aumento melhorou. Maria Dione, um abraço. Marido Socorro, um abraço. Deixa eu ver mais. Reinaldo Leiva Fernandes, sabe quem é Reinaldo? Sabe quem é Reinaldo? Reinaldo o quê? Leiva Fernandes. Reinaldo. É, Reinaldo. Desculpa, Reinaldo, não estou lembrando o nome. Lúcia Silva, boa noite a todos. Tá certo. André, se comentam, né? Bota o figurino mais perto da boca. Pode falar, pode perguntar. Se comentam que na próxima eleição estão se preparando aí para sua filha, meu nome dela, a dentista? A Andréa. Andréa, ser a candidata vereadora e você, tudo indica que vai ser pré-candidata a vice de Vinícius, essa história tem fundamento? Rapaz... Se eu for vice de Vinícius, eu acho que ela vai ser candidata sim. Ela não quer não, mas a gente vai conversar. Se você for vice, ela é candidata a vereadora. É, pronto. Candidata. Ou então ela vai para vice. Pronto. Ou você ou ela. Ou eu ela. Eu queria mandar um abraço também, bem ligeirinho aqui que eu esqueci, lá pro Papa, meu amigo Pinto da Cerâmica, estive lá também. Pinto, cara, gente boa. Cara trabalhador, honesto. Também. É trabalhador. Gente muito boa. Ele, a mulher dele, o Mandado Branco também, estive lá. Velho Chico.
Mandar um abraço. Queria mandar um abraço para o seu França também, o Steve lá do seu França. Que Deus abençoe ele, com muita saúde e paz, para a gente fazer uma campanha, se Deus quiser, no próximo ano, boa, junto. Véi Chico é candidato? Véi Chico, estamos vendo aí, estamos vendo, eu acho que sim. Ah, então automaticamente você acha que a oposição vão se unir tudo, vai vir forte? Estamos conversando, vamos conversar. E nesse racha que houve de Joeny com Karina Aquino, você também tem conversado com Karina? Tem conversado com Karina, sim. É, a Karina Aquino, a Adelma Aquino realmente deixou um trabalho muito bonito aqui em Alto Santo, fez muito para Alto Santo, né? É, e eu quero que o futuro a Deus pertence, né? Eu tô com a conversa na frente com Vinícius Bessa, hoje, eu tô, a minha palavra é de Vinícius Bessa. É, não, o que se comenta no Alto Santo, eu vou ter que anunciar, porque o grupo rachou, mas o que se comenta no Alto Santo, que realmente está unida é essa dupla aí, você e Vinícius. Eu prometi para ele votar nele, se ele for candidato a prefeito, eu voto nele. Mas a gente tem conversa também com o Carinho, porque com o Adelmo. Até o momento, Adelmo diz que a minha não é candidata, até agora ele não lançou ela não, nem ele, ninguém. Fala muito de vocês aí, diz que a oposição tem que andar, fala só isso, né? Karina aqui é uma pessoa muito boa, muito ativa, uma pessoa que conversa com a gente, corre atrás, né, de benefício para o Alto Santo. A Delma Aquino deixou história assim, a Delma Aquino deixou história no Alto Santo. O Alto Santo hoje é outro Alto Santo, né? Trabalhou muito, trouxe muito para o Alto Santo. É, que nem o França trouxe, né? Que nem a prefeita trabalhou muito, que nem o França Nogueira. Joel, eu me lembro aqui, não tinha ambulância na região, tinha um carro no Castanhão e um carro no Cabrito alugado. Quando verdade, você pensava, eu lembro, você vinha para cá, lembro. Trazia, ele vinha e pagava. Então, o França deixou sim, com toda a dificuldade, o orçamento daquele tempo era um orçamento bem pequenininho, né, diferente de hoje. Então, nós temos um orçamento hoje gigantesco. Sabe o que o França fez no Alto Santo? E eu nunca vejo, desculpa os professores, viu? Porque, sinceramente, a maioria dos professores do Alto Santo são ingratos com o França. Naquele tempo, o professor ganhava uma mixaria. O que que foi feito? Trouxe a faculdade, deu um aumento aqui de R$100 a cada um para se contar para pagar a faculdade. Foi, isso aí foi verdade. Formou, ganhar bem. Formou, foi verdade. Foi ganhar bem, viu? Certeza. Curso de técnico de enfermagem, França deu de graça. Aqui no hospital. Olha, outra coisa que eu vi aqui também. França fez, que ninguém olha. Saneamento básico. Foi ele que veio no Alço, aquele esgoto estava seu aberto. Ele que veio por baixo do chão foi ele. Certeza. Entendeu? Foi mesmo. Foi um grande prefeito, a verdade é essa. Castanhão, saneamento que trouxe foi a Adelma Aquino na época, né? Foi. Infelizmente, né? Hoje tá meio complicado, né? Acho que está mais 15 anos e a gente até fazer um requerimento aí sábado para começar a fazer uma limpeza lá, mas infelizmente não. Pronto. Então você, como representante da beira do Rio, o que você está achando da atual administração do prefeito Joeny? Rapaz, a administração Joeny está boa, mas precisa fazer mais um pouco ainda. Vou citar aqui três coisinhas que a gente está precisando urgente melhorar. Um exemplo, a ambulância, trabalhar até 5 horas da tarde, isso não existe. Essa semana mesmo, 5 horas da tarde, adoeceu uma pessoa, liga para o hospital, aí espera para outro dia. Não pode, aconteceu domingo de madrugada. Peraí, vocês vão repetir. Aí é coisa agora, séria. Né? De repente, agora e prova. Porque isso aí é coisa séria, você está falando aí. Eu não sei nem se o prefeito está sabendo disso. Quer dizer que a mulher do caixão só pode trabalhar até 5 horas? 5 horas, para. Se adoecer uma pessoa, liga para o Alto Santo, muitas vezes pede para esperar para outro dia. Como é que uma pessoa doente, que nem aconteceu com a senhorazinha do Cabrito e outra do Recanto, vai esperar para outro dia? Eu estava viajando, pedi para alugar um carro urgente. Infelizmente não veio para cá porque é mais longe. Foi para Jaguaribara, graças a Deus foi atendido. Mas está acontecendo isso. As ambulâncias estão parando 5 horas. Se eu te remitindo, o secretário me desminta. Para 5 horas e não está rodando mais à noite. Quem já viu rapaz, isso? Eu sinceramente, eu faço. Eu não sei nem se o prefeito está sabendo disso. O Joeny não sabe. Que não, eu tenho certeza isso que não. Existe. Mas já fiz requerimento sobre isso aí. Né? Já fiz requerimento. Outra coisa também, as estradas. Agradecer o que está fazendo as estradas. Muito bom. Mas precisa melhorar mais ainda. A gente quer que traga um cheixo lá da Caatinga para a estrada da mais esquerda e mais direita. Porque o cheixo, ele penetra no chão e fica duro. Mas aí no tempo da prefeita, ela fez isso. Aonde foi feito isso? Está lá hoje o mesmo material. O que está acontecendo? Está botando material, barro vermelho, dá uma chuva, carro deslizando e
É porque as estradas da prefeita, a prefeita fez no verão. Ele está fazendo no inverno. Não. No inverno acabou nada, mas. Não, mas dá para fazer. Se botar o cheixo lá aí, que é bom, que não precisa nem aguar. Ah, entendi. Futuramente vai gastar menos, né? Hoje ele tá botando, fazendo uns cantos rapando, botando algum material velho ruim, daqui dois, três meses não tá prestando, tem que fazer de novo. Entendi. Entendeu? Entendi. Então, muita reclamação sobre estrada. E sobre ambulância também, isso aí realmente tá deixando a desejar. Essa da ambulância, sinceramente, isso aí é coisa seríssima. Viu? Seríssima. É, o secretário aí reveja aí, porque não pode. Porque não, não sabe se o paciente está doente, mas como é que você vai Atenção, saber? Atenção, secretário de saúde, Alçante Fernando, nós estamos direto. Fernando, veja aí a Beira Rio, nem só a Beira Rio, todo Alto Santo. Porque, Joel, para você vir hoje lá do Bom Jesus para cá é 150, dependendo do carro, é 200 conto. É verdade. Como é que um pobre vai ter condições de vir? Então que melhore. Manuel Boy de Orne, boa noite pro senhor Joel e vereador André. Sabe quem é? Eu queria mandar um abraço a toda a família Boy, Boy lá do Cabrito, família, pessoal, um rede muito boa, batalhador. Mazé Rabelo, boa noite. Minha compadre, rede boa. Um abraço pro filho Alex, Josineudo e Ronaldo. José Medeiros José, boa noite, meu amigo Joel e o vereador. Toninha Alves, boa noite, Joel, e para o okay. Vereador André. Francisco Josielmo, sabe quem é? Esse é um vereador que representa Beira Rio. Sabe quem é? Sei quem é demais, gente boa. José Medeiros José, Vilma Bezerra Maia, boa noite. E a Vilma, Rose, lá do Morrinhos, a Vilma. Acho que acho que é lá. Rose Oliveira, boa noite. Tá certo? Rose Lagoa Grande, acho que é filho do seu Chichico. Um abraço. É todo mundo. Gente muito Sim, boa. André. Vamos lá. Então você falou na ambulância, ela falou que era três coisas, qual é a outra? É, Joel, é ambulância, né, que precisa mais, a gente vê o que pode melhorar, que isso aí não pode. E a outra coisa também... Nós temos que ser ambulância no Alto Santo. Pois é. Outra coisa também, sobre as consultas marcadas, o pessoal que vai para Fortaleza. A ambulância não quer vir mais deixar o pessoal aqui na sede, porque, Joel, não é todo mundo que tem um carro, não. Não é nem todo mundo que tem uma moto. Então, a gente... Peraí. Vamos dizer que eu moro no Castanhão, aí eu tenho que pegar aquele ônibus de madrugada. Você tem que pagar um carro hoje para vir. A ambulância não vai deixar? Não tem carro disponível? Não tem um carro disponível para fazer isso. E é pouca gente. E aquelas consultas marcadas também uma vez por mês, aquela de ultrassom, que vem aqui para o município, psiquiatra, que vem... Até o secretário falou que não tinha condições de trazer todo mundo para cá. Mas não é trazer todo mundo, é uma vez por mês e uma vez por dia. De 30 dias, tira um dia para trazer o pessoal para as consultas. Como é que o gestante vai vir lá do Baixio Grande para cá numa moto? Mas não tem doutora Rita, era assim? Não, tinha transporte, sim. Doutora Rita tinha transporte, sim. Trazia o paciente, os psiquiatras, trazia... Ó, vinha meia-noite com o pessoal para viajar para Fortaleza... Esperava o carro sair. E quando chegava, ia deixar. Cada um, cada casa. E hoje não está tendo isso. Uma coisa que não vai mudar quase nada. Eu acho que o gestor não está sabendo disso. É verdade. Luiz Oliveira, boa noite a todos. Simone Maia, abra os PSF à noite com técnico para fazer as triagens, já que não querem mandar as ambulâncias sem ter certeza. Isso aí é importante, sim. Isso aí é importante. Se tiver um técnico de enfermagem ou enfermeira lá no posto do... Isso aí é uma coisa, uma promessa que eu prometi desde o tempo da doutora Isis, que eu venho batalhando pro posto do Castanhão. Abrir à noite. Pelo menos até 10 horas. Uma enfermeira, ou então uma técnica de enfermagem boa enfermeira que faz uma triagem, entendeu? E ajudava muito mesmo. Isso aí é importante, sim. Hoje na Beira Rio é mais de 1.000 famílias. É verdade. É uma região muito grande. E precisa sim de um posto de saúde mais ativo. Hoje nós temos. Nós agradecemos. Nós agradecemos lá o MEC que tem lá, doutor Márcio, o MEC muito bom, mas só tem dois dias, um dia no Castanhão, o resto nas localidades. Eu acho que é assim, um dia no Castanhão, o resto nas localidades. É um médico bom, mas a demanda é muito grande, o cara está cansado, nós precisamos de mais plantão na Beira Rio. E me diga uma coisa, e o posto de saúde do Castanhão?
É muito bom, tá muito bom. Tem enfermeiro todo dia. Tem enfermeiro, tem técnico de enfermagem, mas o médico não tá tendo. Tem uma vez por semana. Então você acha que deve funcionar pelo menos até 10 da noite? Pelo menos com a enfermeira, fazer a triagem, com a ambulância indo buscar o pessoal na localidade. Então à noite não tem enfermeira, só tem durante o dia. É fechado, 5 horas fecha. E não tem ambulância também à noite? E não tem ambulância. Isso aí é gravíssimo. O pessoal tá... Agradecer o prefeito de Jaguaribara, porque tá 70% das... ocorrência que acontece lá, doença à noite, tá indo pra Jaguaribara. Eu não sei como é que ele tá aguentando lá. Viu? Que é mais perto. Mais perto. Entendi. João, eu quero mais água, João. Leandro, pronto, meu grande aqui. Leandro Cabó, sabe quem é Leandro Cabó? Ah, meu primo, gente boa. Boa noite, um abraço para meu primo André. Futuro vereador aí. Candidato, Deus quiser, né? É. Nilda Maia, parabéns, André, pelo seu lindo trabalho. Nilda, a mulher falei. É lá da Baixa Nova. Da Baixa Nova, é? É, valeu. Um abraço. Qualquer dia eu vou comer uma galinha lá. Ela queria um bocado de capote. Rapaz, é bom. Capote na... Maria de Oi, Matheus Palma. Francisco Josielmo. Vergonha, a prefeitura tem respeito à população e mais atenção com as ambulâncias. Quem sabe quem é esse? Francisco Josielmo, é lá da sua região. Josiel ou Jaciel? Josielmo. Josielmo. Francisco Josielmo. Rapaz, não tô lembrando quem é, não. Valdenir Alves Paula, sabe quem é? Realmente, Joel, sobre a ambulância aí, é uma coisa que não vai mudar muito, não vai gastar muito. Mas o motorista, que eu acho que já ganhou salário, né? E tá ativo, quando ligar uma pessoa aí, né? Mas, André, você não fala, porque é o seguinte, porque não precisa de ambulância, não, porque não deixa um carro ali alugado para... Pronto, isso aí era muito importante, deixa um carro à noite ali à disposição, né? Só emergência, né? Todo dia que acontece, né? Porque tem muita criança, nós temos hoje... A Beira Rio hoje é mais de 5 mil habitantes. Tirando da Vila Saco, o Arisco é mais de 5 mil habitantes. E aí, nós precisamos, sim, de um atendimento melhor. Que pode acontecer de morrer gente e não ter assistência. Às vezes a gente está lá, tem meu carro, tem meu pai, mas às vezes a gente não está. E às vezes a pessoa não tem condições nem de botar gasolina no carro que às vezes tem em casa. Valdenir Alves Paula. Boa noite, sabe quem é, Valdenir? Valdenir, um abraço, Valdenir. Que Deus abençoe você. Simônica Diorne, lá do Juremal. Juremal, Simônica, um abraço. Hernani Carneiro. Diorne é nossa parente ainda. É verdade, Simônica. Gente boa. Melhor coalhada da região dela. Coalhada. Vou passar lá. Vá. Hernando Carneiro, ninguém quer ficar doente. Se não há coisa que não pode esperar, é a doença, verdade. E a Adriana, de onde que é tudo verdade que você falou. É verdade, certo? Isso é verdade. Negócio é complicado, viu? Difícil e perigoso morrer uma pessoa por falta de assistência. Graças a Deus, hoje, o Castanhão, a Beira Rio, tem muita gente que tem carro. Mas também tem muita gente que não tem. Como é que você vai vir de moto lá do Cabrito, lá do Bom Jesus pra cá? Não vem não, Joel. Aí, entendeu? Nós temos que rever isso aí realmente, com essa ambulância rodando à noite, que precisa muito. André, me diga uma coisa. E você que era conhecido vereador do esporte. Isso. E agora? Você não tem mais de prefeitura, e aí? Rapaz, o esporte é muito importante para o nosso município. Até mandar um abraço para o Tarcílio aí, tá fazendo a grande Copa. E não meça esforço pro esporte, porque o esporte traz aquela juventude, às vezes, né, tá querendo entrar num lado errado. O esporte é tão importante no município, para o país, é tão bom. Eu já joguei bola, eu era meio duro, eu voltava pra torar. Joel, eu trabalhava de segunda a sábado, e sábado e domingo ia pra torneio, meu foco, eu passava a semana trabalhando, meu foco era jogar bola. Então, o cara que faz uma Copa dessa aqui no nosso município, não mexe esforço, porque é o seguinte, o cara que está lá, aquele jovem que está lá, que vai jogar aquela Copa lá, ele vai estar ligado naquilo ali, ele não vai estar ligado em droga, em bebidas, em farra, ele não quer saber nem de festa. Então, o esporte é muito importante, sim. Infelizmente, eu estou um pouco fora do esporte, mas estou sempre ajudando, dando um patrocínio, dando um carneiro, uma coisa e outra. E sempre lembrando da juventude, que a juventude é o futuro desse país. É Leandro Liano. Boa, não sabe quem é? É Leandro Freire. Isso é de ordem dos ruins, viu? Esse Leandro aí é um cara bem de boa, rapaz. Ele é casado com a menina aqui do Batoque, ele. Cara bom, é do Cabrito, ele. É, né? É.
André, aí vem agora. Vai já começar aqui. Tô brincando, Juliano. Vai já começar aqui os festejos juninos. E aí? Como é que tá lá a juventude nessas festejos juninos? Rapaz, é outra coisa importante para as nossas juventudes, né? A gente vê aquela. Por isso que a gente sempre fala, João. Pede o gestor que trabalhe mais com a juventude, foque mais, gaste mais com a juventude. Às vezes você gasta 1.000, 2.000, 3.000 reais com a quadrilha, com o esporte, não vale nada. Às vezes você está tirando aquele cara, que nem eu falei, a quadrilha também vem, quase toda noite vem um lá em casa pedir ajuda para uma bola, para um festejo de quadrilha. Isso é muito importante, a gente precisa se investir mais, precisa de mais dinheiro, precisa de mais infraestrutura na área do esporte, na quadrilha. Quando precisar de um ônibus, quando precisar de um carro, quando precisar de uma roupa, que o prefeito e o secretário não mexe esforço. Porque sim, está tirando aquele povo das bebidas, das drogas. Né? Graças a Deus está diminuindo mais nossa região e que continue o nosso gestor fazendo mais nessa área do esporte e nas quadrilhas. O Eda Campelo Pereira. O Eda Campelo, rapaz, isso aí é um capa gente boa. O Eda Campelo. É. Lá do Cabrito, que a gente filho do Arnaldo Campelo. É. Arnaldo Campelo, pescador. Regimário Silva. Sabe quem é também? Boa noite. É meu primo também. Aí é gente boa. Bem, falando na saúde, no esporte, ação social também já falamos. Agora vamos para educação. Educação. Como é que está na região da educação? Pai, graças a Deus, hoje o professor está tendo mais apoio. Muito mais apoio, né? Ganhando bem, né? Que a gente pede o gestor que dê mais oportunidade, que traga mais benefícios para os nossos colégios. Né? Nossos colégios hoje, os alunos, eu andei na região da Vila Oriente, as classes muito quentes, às vezes você vê o professor quase lá fora. Né, eles preferem estruturar mais, botar um ar-condicionadozinho naquelas classes, porque melhora para o aluno e melhora para o professor. Porque o professor é tudo, se você é professor, você não é nada. Como é que você vai aprender? Entendi. Vai pegar um aluno ruim que nem eu quando era pequeno. E tem muitos, né? Então precisa, sim, de mais estrutura. Hoje nós fizemos uma reforma, foi feita uma reforma do Castanhão, podia ter sido melhor, ter aproveitado, ter feito, colocado ar-condicionado na sala. Porque você vai trazer mais aluno, vai dar mais uma oportunidade, melhoria para o professor, entendeu? Para o auxiliar, né? E a gente pede que o nosso secretário olhe mais para esses colégios que estão muito, né? A gente vê o Cabrito também, a situação muito complicada. O Cabrito é um colégio fechado, ele tinha um muro, né? Eles fecharam, um colégio muito abafado. Tinha feito uma reforma lá, mas é muito abafado, muito quente. Que tragam uma melhoria, tragam um bem-estar para os professores e para os nossos alunos, que merecem muito. O Bom Jesus está aberto? Está aberto também. Silvério Parcelo, sabe quem é? Silvério. Mandando um abraço. Gente boa, gente boa. Grande Deus abençoe. Beleza por ele, né? Gente boa demais, que Deus abençoe ele. Cileuda Borges, sabe quem é? Cileuda, filho do Cícero Eletricista, lá dos Miguel. Um abraço pro pessoal do Miguel, pessoal muito bom. Ela tem até um pedido aí, a iluminação pública da região lá tá meio ruim, né? Vamos fazer o requerimento sim, viu? Pronto. Carlos Henrique Cesário. Carlos Henrique Cesário, lá da Lagoa Grande. Eu acho que é ele, né? Kézia Costa do Ipanema. Sabe quem é Kézia lá do Ipanema? Do Ipanema. Rapaz, não tô lembrado não da Kézia, mas eu acho... Maria Luana, boa noite, meu amigo Joel. Boa noite, André Cabó. Odilon Everton. Foi comprado uns, tá dizendo aí, né? Condicionador que vai aparecer uns por lá, viu? O Aldirão tá dizendo aqui, viu? Vai dizendo o quê aí? Que foi comprado uns condicionados, um ar-condicionado. Se Deus quiser, a gente só agradece, a comunidade só agradece. Porque realmente é muito quente, tá muito quente. E quando você bota se botar um ar-condicionado, você vai segurar mais o aluno na classe. Mas o próprio professor... Mas ele não sabe se vai para lá. Tomara que sim. Eu acho que tem que ser logo para todos os colégios. Anderson Fernando, boa noite, professor Joel. Boa noite, vereador. Sabe quem é Anderson Fernando? Anderson Fernando, não tô lembrado, não. É lá de Jaguaribara. Ah, é? Um abraço. De Jaguaribara, pessoal muito bom, viu, também. Natália Oliveira, grande Anderson Cabo.
Sabe um abraço, é, Natália. Que Deus abençoe você, viu? Mas, rapaz, você tem gente que conhece. É, a viu? Audiência, audiência grande, viu? André, do Carmo Eliano, lá da Catiga Grande. Da Catiga Grande, um abraço. Vai ser candidato a vereador. É? Vai pro Potiretama. Potiretama, do... É. Mas não é, não é a... Liana, dela. Liana. É. André, me diga uma coisa. Pode dizer. Então você hoje está satisfeito na política? Eu estou satisfeito sim, Joel. Com todos os problemas, né, que a gente enfrenta, a gente... É, essas duas semanas agora do feriado eu andei em alguma localidade, né, infelizmente tem muitos problemas ainda. É, em alguma localidade, estrada, de sobre essa ambulância. Mas a gente está feliz, a gente está fazendo o que pode, o que não pode, a gente pede desculpa, né? E que Deus abençoe nós com saúde para tentar fazer para aqueles menores, né? Né? Por isso que tem condições, não vem, vem nem atrás da gente. E a gente tenta fazer o melhor para o pequeno, né? E que Deus abençoe saúde para nós, para a gente continuar aí nessa batalha. Cris Lima, boa noite, Joel. Tá na hora de chamar Ivanilson do Batom para uma entrevista. Ivanilson, gente Ivanilson, boa. Ivanilson, meu amigo, já está convidado. Pode entrar em contato comigo para você vir aqui conversar com ele, né? Manda um abraço aí pro Ivanilson. Manda... representando aquela comunidade ali, tá certo? Vai ter uma concorrência aí, hein? Diguinho acabou. Diguinho acabou, vai ser candidata. Eu mandei um abraço pro pessoal do Morrinhos também lá. Morrinhos falou não. Falei não? Não. Falou um abraço pro Morrinhos, né? A Zélia perdeu agora o irmão também, domingo, né? Uma pessoa muito boa, muito querida. Estive lá no velório do pai, do irmão dela. Que Deus conforte todos eles lá, porque é uma família muito unida também. É. Adelina Diorne. André, você é um grande homem. Temos sorte em ter uma pessoa de um coração tão grande. Adelina aí, rapaz. Adelina aí é uma pessoa que também gosta da política, viu? Ela gosta da política. Talvez, quem sabe aí. É. Do ela... Carmo Eliana, vereador, eu sou Eliana, pré-candidato a vereador lá do Potiretama, na cadeia. Que Eliana, que Deus abençoe você, coragem, viu? Jano Cunha, Jano Cunha aqui chegando, Jano Cunha. Ah, Jano aí, gente boa, boa, rapaz. Joel e André, você tá de parabéns, meu. Jano aí é um cara eleitor lá do Cabrito, viu? É. Vai votar em mim agora, né, Jano? O Jano é uma pessoa boa, rapaz, gosta da política, gosta de... Só tem um defeito. Tentar resolver os problemas da comunidade, da região... Mas você sabe que todo mundo tem defeito, tem um. Defeito todo mundo tem. Mas o dele é grave. É grave? É apaixonado por Bolsonaro. Vixe, rapaz. Bolsonaro. Jane, meu amigo. Bolsonaro é. Daqui a 4 anos vamos decidir. Regimário Silva, boa noite. É Simone Candioli, cadê o som? Tá saindo não? Tá saindo não o som? Tá, Simone, tá saindo. Agora tá saindo, Simone. O defeito é aí, Simone, tá certo? Bem, então, falando na saúde, educação, ciência social. Pronto. Falou nos médicos. Falou nos médicos. Falamos dos médicos, falou, né? Pedir mais atenção, mais plantão lá na Beira Rio. É? Joel. Os autistas? Sim. Ele tem muita. O que é isso, André? Está acontecendo. Oh, fala 64 aí. Mãe, Joel. Tudo alto santo, tudo autista. André, Joel. Rapaz, tá um negócio. É toda a cidade. A gente precisa de um fone, um prefeito contrato, um fone e um neuropediatra, que é a consulta do neuropediatra custa R$ 500. Como é que é o nome da pessoa que você falou aí? Um fone que é um. E o anel do neuropediatra, né? Isso precisamos muito mesmo, viu, Joel? Ah, porque meu amigo tem demais. Tem, não é brincadeira, não. O município tem condições de contratar, sim. Joel, eu queria falar bem ligeirinho aqui da PAI, Joel. Eu estive dentro da PAI, tem até um afiliado lá. A PAI está precisando urgentemente mais ajuda, né? A gente sabe que o governo do estado, o município, mas a gente está precisando de mais ajuda lá na PAI, né? A PAI é muito, muito, muito importante também, é porque importante, tem gente... com muita dificuldade, aquele povo, quando você vê, faz uma festazinha, vai ter até uma festa das quadrilhas agora, a gente vai até ajudar. Quando você vê aquelas festas, aquela alegria deles dançando, então a gente precisa mais, o carro, parece que o carro tá sem ar. Viu, pessoal, a pai vai fazer uma festinha lá na Zero Bala, tá certo? Isso. E vai ter um garrote, e o bilhete é R$ 20, vamos ajudar, né? Vamos todo ajudar, mundo. Sim. É isso, André?
Porque precisamos sim do apoio aquela. Por sinal, eu parabenizo nosso amigo Galinho, Carlos Arubala, que ele ajuda demais. Ajuda muito. Valmir também ajuda muito. Valmir, é, isso é verdade, viu? Mas precisamos mais ainda. É. Bem, deixa eu ver aqui mais. Jales Maia, sabe quem é Jales? Joel, Jales, gente boa, pô. Jales é um cara bom, qual trabalhador. Joel, André, vereador, qual a nota que você dá para Adan, quem é Adan Jales? De novo aí. É, Ranielle. Sabe quem é Ranielle? Ranielle. Ranielle Cabó? Ranielle Halisson Lima, boa noite. Um abraço, Ranielle, que Deus abençoe. Deus... Demais. Brenda Marcena, boa noite. Jânio Cunha, André, você tem que ser vice-prefeito. Ele é candidato a vice. Vamos ver, Jânio. É. Edna Diori, fale como ficou a história dos esgotos que se foi resolvido. Edna Diógenes, Edna é gente muito boa também. Ô Joel, eu até fiz o requerimento na Câmara e vou até falar aqui também, realmente lá o esgoto está céu aberto. Uma parte do esgoto está céu aberto, foi começado lá um serviço lá, mas parou. E é muita muriçoca, muito mosquito. E a gente precisa urgentemente de uma reforma naquelas cisternas que tem lá, tem umas abertas ainda. Né, foi feita uma limpeza, mas ainda tem muita coisa para retar e que vai o secretário lá olhar e o prefeito também, porque realmente está feio o negócio. E Caatinga é muito grande. Os quando... animais, não tem mais não no meio da rua? Os animais diminuíram, mas ainda tem um pouco ainda. Depois do arrastão, passou um arrastão lá, veja. Passa. Mas é tão fácil ali de você botar um matar é. Agora sim, Joel, nós precisamos da cerca do Castanhão, da CE do Castanhão. Eu já fiz há 12 requerimentos para isso. Que quem é responsável pela CE lá é o município. E a CE lá é aberto. Isso. E o gado, ovelha, porco, fica passando. Já morreu já um rapaz, já aconteceu mais de 20 acidentes. É, já morreu um rapaz asfalto? No asfalto. É carro batendo em gado. Então a gente, além dos fazendeiros, do pessoal, mas a gente precisa fazer uma cerca. Depois de fazer a cerca... Aí não, aí já é outra coisa, aí já pode trazer um, né, passar o carro para fiscalizando, porque realmente está perigoso, muito perigoso. Lena Reifer, esse preciso de neuropediatra. Neuropediatra, né? Muito importante sim, né? Maria Luana, que Deus te abençoe, você e toda a sua família, André, Jales Maia. Ele está perguntando, está aqui, Jales, quer que você dê uma nota de 1 a 10, Jales, quer que você dê para a administração, de 1 a 10. De 1 a 10, hoje eu dou 8. Nota boa. 8. Nota boa. Mas vamos chegar menos 9, né? Tem algumas coisinhas para ajeitar. É, do que você falou aqui hoje, você fez uma explanação muito boa, só ficou aqui para resolver, que tem que resolver agora, urgente meu, até chamar a atenção do secretário de saúde, o negócio dessa ambulância. Essa ambulância, isso aí, não é só Beira Rio, não, é todo Alto Santo. É todo Alto Santo. Precisa realmente rever que isso aí não pode. Porque uma comunidade que nem Arisca e Vila Oriente, lá só tem 1% do povo que tem carro. 1%. Tá vendo? No Arisco não tem 10 carros. Minha coisa, será que ser secretário de saúde aqui do Alto Santo pensa que o pessoal só adoece durante o dia, de noite da doença? Não, tem que ter cuidado. Pelo amor de Deus, né? Mas precisa de mais cuidado, precisa de mais ser mais ativo. A saúde é tudo. Você não tem secretário saúde. Secretário de saúde, você está convidado para ir no nosso programa para explicar tudo sobre isso aí, viu, secretário? Joel, uma reclamação também aqui da estrada da Vila Oriente, que passa por trás de Manuel Cláudio. Não está transitando nem o ônibus da escola. Qual é a estrada? Da Vila Oriente saindo Manuel Cláudio. Sim. Tá difícil a situação. Eu passei de moto lá. Mas hoje um rapaz disse que tá vindo lá pra cá. Vindo lá pra cá. Vai até lá. Ano passado não foi feito, mas se Deus quiser, esse ano nós vamos estar fiscalizando. Deus quiser. Mandar aqui um abraço lá pro Luan, vereador Luan também, né? Na Vila Oriente também cobra muito. Mas vamos cobrar mais, Luan. Vamos cobrar mais, porque tá o povo precisa mais. De amor novo, tá, vai ser pai, né? É. Que Deus abençoe, Luan. Pai. O Luan passou uma. Rivoina Variedade, boa noite. Quero ajudar no sorteio. Valeu, gente boa. Valeu, Carlos gente. Henrique Cesaro. Cabo Rochado, Zilvânia Oliveira, sabe quem é Zilvânia? Sim. Ah, um abraço, mandando, viu? Do Carmeliano, vou ajudar no sorteio, muito bem. É um garrote, né? É, Pedro Ribeiro, município responsável em fazer cerca em CE, nunca vi isso. Essa CE, ela foi feita, era para ter sido entregue para o Estado, só que não foi entregue. É, hoje o responsável é o município, quem tem direito de fazer é o município. No momento eu já fui, já o DE não, hoje é o, como é que chama?
Não, o DENÃO, agora me esqueci o nome do órgão lá. E eles me falaram que o responsável é o município tem que fazer no momento. Agora, quando entregar para o Estado, não, aí o Estado fica responsável. Mas a CE hoje lá, a estrada hoje, foi conseguida através da doutora Iris e do Antônio Granja, e não foi entregue ao Estado. E a CE lá hoje, quem é responsável é o município. O que aconteceu lá hoje, de acidente, de morrer, o responsável é o município. Manuela Soares, vereador Forte, André. Um abraço, Manuela. Pedro Ribeiro, CE, de responsabilidade do Estado, mas André chegou aqui. Ismaria Melo, lá da Catingue Grande, boa noite, meu amigo André, boa noite, né? Francisco Arnobi, lá de Manaus, Arnobi, aqui, irmã de Leus. Leus, um abraço. Né? Ah, mano, eu falei em Manaus, eu vou mandar um abraço para São Paulo, né? Todo Alto Santense, São Paulo. Especial lá, meu irmão Adriano, né? Que graças a Deus tá com saúde. Naldinho Cabó, família. Que Deus abençoe o Naldinho. Naldinho é uma pessoa muito boa, muito batalhadora. E que Deus abençoe ele, toda a família Cabó, que sempre tá me ajudando. E é um pessoal que sempre tá na batalha aí, dia a dia, para conseguir o pão de cada dia. Iris Maria, diz que você é uma pessoa, gente, muito. Essa Iris aqui é sobrinha, é tia de Antônio Francisco. Antônio Francisco. Um abraço para o Antônio Francisco também, uma pessoa muito boa. Que, se Deus quiser, vai continuar na política aí. Ela botou aqui, Iris Maria. Vereador, verdade, prefeito, nós precisamos muito de um carro para a nossa localidade. Precisa, sim. Tá certo? Não é um carro... Ah, Euristeno, sabe quem é Euristeno? Euristeno... Vamos ver aqui o comentário dele, né? Rochei, Euristeno. Ele bota pra lascar. Sim, é meu primo, rapaz, de Bom Jesus, é o Caba do Peixe. Ele botou aqui. Meu primo André, o que tá faltando pra você se agrupar o grupo de Joaninha? Porra! Rapaz, meu primo, é... Assim, cara, eu sou um cara que gosta de liberdade, entendeu? Eu gosto de... Olha, voto você não se compra, voto você se conquista. Não se, o cara que se vende, ele vai lá, se encosta em você, já começa a pedir uma coisa, pedir outra. E eu gosto de ser conquistado. Infelizmente, o prefeito teve uma enxergada, mas também teve quase fechado, viu, neném? Teve uns coisas que eu não caí porque eu sou duro, eu sou forte. Então, eu hoje que eu falo pra você, hoje eu, pra prefeito, se Vinícius for prefeito, eu voto nele. Rivana. Variedade, aquela estrada nunca prestou, sempre no inverno, aquela que falou aí, né? É, rapaz, a estrada leva Pedro muito... Pedro Ribeiro, foi entregue sim, pode consultar no mapa do SOP. Era SOP mesmo, eu fui a SOP já, viu? Mas eu vou de novo. Se for, eu vou entrar em uma ação contra o governo do estado, porque já morreu gente, tá acontecendo acidente... E a comunidade do Castelão lá não merece isso, não, né? A gente agradecer a CE. É a SOP dando aqui. É SOP, eu vou na SOP. Pronto. Agradecer a CE, foi muito importante aquela CE. A doutora Iris fez duas grandes obras, aquela CE e a água do Castanhão. Pronto. Muito importante. Pedro Pinheiro, meu. Boa noite, meu nobre amigo. Tô na escuta aqui em Russa. Aqui tá chovendo. Graças a Deus. Um abraço, rapaz. Eu passei nesse tempo em Russo, nesse instante. Maria Luana, parabéns, André Cabó. Pedro Ribeiro, consulte o mapa gerencial da Maila Rodoviária do Estado. Ele está dizendo aqui. Ele vai fazer isso aí. Eu vou na SOP. Próxima semana, se Deus quiser, eu vou na SOP. Hernando Carneiro, de onde é esse secretário? Será que ele já sabe onde fica a localidade? A distância de cada uma para o município de Alto Santo? Eu não sei. Eu nem conheço ele ainda. Se você mora aqui, não conhece mais nós. Não conheço ele, não. Eu já fui na... Mas eu tenho que estar convidado para vir aqui. É porque ele vem aqui explicar para o povo. Explicar para o povo. Porque nós estamos levando pancada lá todo dia. É. E Joel, antes de você ler mais um comentário aí, Joel, quem leva pancada lá é o vereador. Eu sei. Aí vem o prefeito e fica com raiva porque nós chega aqui e faz requerimento de estrada, de ambulância, de mais médico, mais saúde, mais educação, mas é porque o povo pede. Iluminação pública. Nós, na Lagoa Grande, Vila Oriente, foi feito só uma parte. Nós pagamos iluminação caríssima. Lá na Lagoa Grande, o pessoal, quando eu chego lá, André, cadê a iluminação? Passou lá, foi em dezembro, acho que foi, e até hoje não foi lá fazer uma revisão. E é o povo que pede, não é o vereador que está fazendo politicagem. É o direito de vocês cobrar. É o direito do povo cobrar a gente e a gente cobrar o prefeito, o gestor, o secretário, o prefeito nem sabe.
Mas a gente manda o requerimento porque o povo é quem pede. A hora de trator. A hora de trator, nós vamos ter umas piores safras de todos os tempos. Por quê? Porque não tivemos a hora de trator. Isso é muito grave. Nossos agricultores precisam de ajuda. Quem pôde cortar aquela terrinha foi 1%. Nós temos 300... Peraí, André. Mas o secretário de Agricultura é seu genro. Rapaz, é complicado o negócio. Mas eu cobro ele também, já cobrei. Eu cobro. Pode ser até meu pai. Olha, no tempo da Toda Íris, eu pegava com ela aqui. Ô, Isaac, depois você explica quando eu trato. Mas certo. Aí precisa da... Aí não é a prefeitura, né? Mas precisa do aval do prefeito. Sem o aval, não vai. O secretário não apenas... A gente pede o secretário pede o prefeito. Se o prefeito não liberar, como é que vai fazer? Bem... Joel, também eu queria mandar também um abraço para todos os cassinicultores. Hoje nós temos uma cassinicultura muito forte e está crescendo cada vez Rio, né? Mais de 300 cassinicultores. Lá na Beira do Rio? Pequeno e grande. E batata. E batata e macaxeira. Coisa boa, aí, Nenê. Você gosta de macaxeira? Nenê tá rico. Nenê do peixe? Sim. Nenê. Racos de batata e da região do Silário. Nenê tá rico. Teve pai e mãe que trabalhou para ele. Homem. Um abraço, Nenê. Nenê é meu primo. O pai do Nenê é primo legítimo, meu pai. Gente muito boa. Primo legítimo mesmo. Nenê é uma pessoa maravilhosa. E ter duas percas grandes. O irmão dele. Ave Maria, Ave Maria. A mãe dele, novo. O sonho dele era trazer a mãe para morar aqui perto dele. Era. Né? Mas Deus o levou, tá lá. Abraço, Nenê. Pedro Ribeiro, concordo com a questão dos transportes que ele está sendo aqui. Davi Holanda, uma das maiores referências da Beira do Rio e Alto Santo, meu vereador André Cabo. Olha aí. O Davi Holanda também é uma pessoa que cobra muito também. Pede muito. Não é fazendo a política, é porque a gente precisa. Graças a Deus, lá foi feita a estrada lá do Buqueirão, estava intransitável. Né? E a gente pede, sim, para uma melhoria para aquelas pessoas, né? O cassinicultor, o agricultor, o ônibus escolar que passa, a ambulância que passa. Não é só para o cassinicultor. É para a ambulância, entendeu? Então, a gente pede isso para... Para a comunidade em geral. O Davi Holanda é uma pessoa muito boa, um coração muito grande. Ele e o pai dele, né? O pessoal que gosta de ajudar. O Vitor Holanda é uma pessoa maravilhosa. Que Deus abençoe ele com muitos, muitos anos aí. Aguinaldo Holanda, boa noite a todos do Carmeliana Verdade. O voto se conquista, meu amigo. Falou a verdade. Certeza. Iris Maria, verdade, André. Voto não compra, se conquista. O voto é isso. Pedro é... Daiane Gomes, boa noite. Luiz Alaújo, boa noite. Pedro, você é meu primo também, filho da TT. É, tem gente muito boa. Aqui na Holanda, Joel, o som do seu microfone está muito baixo. É problema desse aí, né? Hernando Carneiro, povo vota, povo cobra. Verdade. Davi Holanda. Isso é verdade. André, nós da Beira do Rio precisamos muito de um engenheiro de pesca. Ah, realmente, sabe que... Realmente foi prometido um engenheiro de pesca e uma máquina para ajudar os pequenos cassinicultores e hora tratou. Isso aí foi promessa do prefeito atual. Joeni? O prefeito atual foi prometer um engenheiro de pesca e prometer uma máquina para aquele pessoal, aqueles agricultores que tem um tanquezinho, tá fazendo uma reforma, uma coisa e tal. Infelizmente, não teve nem o... Quer dizer que lá... Nem o engenheiro de pesca. O engenheiro de pesca é muito importante, por quê? Porque o camarão é meio complicado para você trabalhar. E o cara que tem 5, 6 hectares de batata de feijão, hoje está tirando uma para camarão. É mais uma renda, entendeu? E a gente precisa de um engenheiro de pesca. Até o concurso público, acho que teve uma vaga para engenheiro de pesca. Eu vou certificar disso aí. E agora ficou mais fácil, porque a nossa Keiva Dias... Ela foi empossada ontem, superintendente da pesca. Isso. Bom, né, isso aí? Fábio Holanda, vamos correr atrás, Fábio Holanda. No jeito de pesca pro município, Deus quiser. Deixa eu ver mais aqui. Obrigado, Davi Holanda. Diguinha acabou. A Diguinha vai boa ser... Boa noite, André. Vai, fala comigo. Mandou um abraço para você. A Diguinha é uma pessoa muito boa, pai, uma pessoa maravilhosa também. Sempre acolhe a gente quando chega lá. Nem só a mim, acho que todos... Você falou que ela é candidata, vai tirar seus votos. Mas não tem você? Não, atrapalha um pouquinho ali, 30, 40 votos, mas aí você vai tirar 200, 300 e vai ajudar na legenda. Se Deus quiser, aí uma pessoa... Naldo da Marcena, mandando um abraço. Ah, rapaz, Naldão aí é um cara bom, gente boa. Sempre quando eu chego lá, ele parece que eu estou em casa. É. Sou João da Marcena, um grande abraço. Que Deus abençoe toda a sua família, que é uma família maravilhosa. Que Deus continue abençoando a todos.
Rony Marília Gomes, boa noite. Rony aí é primo nosso também. É. Rony, acho que é o filho da TT também. Simone Candiós, mas no inverno é difícil fazer estrada, tá dizendo aqui. Mas dá pra fazer, Simone, dá pra fazer, viu? Porque... Cleidiano Lima, boa noite, meu grande amigo André Cabó. Cleidiano Lima. Cleidiano, acho que essa Cleidiano é da Caraúbas, é. Filho da comadre Viliane. E Davi Holanda precisa muito de um veículo de apoio para as consultas médicas na sede. Muitos pegam, pagam R$200 pra vir até aqui. Isso. Porque ele já falou aqui, né? Auricelio, Celinho. Celinho, rapaz, Celinho é gente boa, viu? Bota pra lação, não sabia. Celinho aí, bota pra torar. Você pergunta aí, Celinho. Mas eu continuo dizendo que nosso prefeito Joeni trabalha de dia e de noite. Tem que ver esses motivos aí que estão errados. Porque ele faz a parte dele. Agora, os funcionários e os secretários têm que ajudar. Não é só ganhar o dinheiro do gestor, não. Porque o prefeito Joeni não para. O homem é elétrico. Mas tem muitos funcionários que não... Isso é verdade, isso é verdade. Tem muitas... Eu não acredito muito nisso, não. Eu acho que tudo que passa no município, o prefeito sabe. Agora, às vezes é porque realmente é complicado, porque às vezes a situação é difícil, o secretário às vezes não tem oportunidade. Eu acho que tem que ter uma conversa entre o secretário e o prefeito para ver... Realmente, essa parte da saúde é muito, muito, muito complicada. Isso aí tem que ser resolvido urgentemente. Saúde, saúde. Saúde não tem limite. Saúde, vamos correr atrás. Porque a saúde é... Se você não teve saúde, você morreu, acabou. É verdade. Então, vamos batalhar eu estou de novo. Fala aí, meu primo. Vou conversar com meu primo baixinho para ele vir para o lado do progresso e deixar o lado que todos nós conhecemos. Caranguejo é que anda para trás. Vamos para frente, primo. Você é gente da gente. Aí. Meu primo, eu sempre ando para frente. Eu sou um cara que gosta. Eu gosto de andar para frente, meu primo. Andar para frente. Assim, o gestor tem que fazer assim. O dinheiro vem para o município, vem para a Secretaria de Saúde, Educação, Esporte. Nós precisamos sim de um gestor que faça para o município. Porque o povo cobra e o povo precisa, Joel. Hoje, o orçamento hoje é muito bom. Orçamento de Adelma Quim, de França Nogueira, de Iris Gadeira, é um orçamento aí. Claro que... Olha, eu vou dizer uma coisa a você aqui. O prefeito tem que ter vereador de oposição. Tem que ter. Se não tivesse, negócio dessa bolosa, ninguém ia saber nunca que da situação não vai dizer nada, fica calado. A verdade é essa, tem que ter. Né? Negócio dessa ambulância é gravíssimo, viu o negócio aí? Se Deus quiser, vai ser resolvido. Viu, secretário? É grave. Diguinho acabou. Não tem no bagagem para ser candidato, não. Vai querer ficar só nos bastidores lhe ajudando, viu? Se Deus quiser. Cleidiano Lima, vai, ela vai. Cito Recanto, André. Sim, é do Recanto, filho rapaz. Filho de Irapuã. Irapuã. A Cleidiana aí é casada com um filho do nosso grande amigo lá, que eu me esqueci, mas gente boa. Neidinha Souza, um boa noite. Foi, meu grande André. Lhe agradeço por demais, tá certo? Vou deixar o microfone agora para algo que eu não perguntei, você fica à vontade. Joel, agradecer o momento, né? Agradecer aqui a população que está aqui nos assistindo e dizer que a gente está como vereador aqui para trazer os problemas do nosso município. Eu sei que tem muitos problemas ainda, eu quero que o secretário, né? Principalmente o secretário Isaac, não fica com raiva de mim, porque eu cobro mesmo, eu peço mesmo, porque não é eu que estou pedindo. Isaac é fantástico. É o povo que está pedindo, né? Então, desde já agradecer, estou aqui para fazer o melhor para esse povo, tentar fazer o melhor. O que a gente não puder fazer, a gente pede desculpa, né? Porque realmente o povo, às vezes, precisa muito, e precisa de assistência, sim. Mas, às vezes, a gente falha, que às vezes também a gente não tem, às vezes, na hora, não, entendeu? Então, agradecer, que Deus abençoe, fique com Deus. E uma boa noite, Aldo Santo. E Joel, você também fica com Deus. E o nosso amigo aí, Antônio, né? Renato. Que Deus abençoe a todos. Um abraço a todos da Beira Rio e Aldo Santo. Tamo junto. Valeu, Renato.
A Casa do Jarro Lírio do Bosque tem os melhores produtos de jarros e artefatos em cimento. Vários modelos de vasos e jarros, bacias para rosas do deserto, bancos, mesas, animais em cimento. Caixa de abelha padrão Langstroth, colmeias em cimento, estacas de mourões, meio fio padrão caixa, piso de calçada, tijolo de bloco estrutural, lajotas em cimento, trilhos, tijolo angular para cacimbão, fossa, tanques e piscinas e muito mais. Aceitamos encomendas atacado e varejo. Você que é apicultor da região do Vale do Jaguaribe, entre em contato. 83 999 15 0921, 998 84 15 59, e fixo 83 2149 0228. Casa do Jarro, organização Joebson Barros. Possui o sonho de ter os seus dentes perdidos de volta com implantes dentários de forma fixa, poder sorrir, conversar, se alimentar sem nenhuma preocupação. Porém, muitas dessas pessoas possuem medo, e esse medo não deve existir, pois o tratamento de implantes é extremamente seguro, não difere de outros tratamentos odontológicos. Então você pode e você deve realizar o seu sonho. Deixe o seu medo de lado, marque sua consulta comigo e você terá o tratamento que você merece, um tratamento humanizado. Voltando, pessoal, a Construções do Lar fica localizada na rua 31 de Março, número 386, organização nossa amiga Alvimar, tá certo? Madeira do Pará, nós temos aqui, tá certo? Aqui você tem venda no cartão, venda a prazo, tá certo? Nosso amigo Alvimar, que fica aqui na rua, né? 31 de março, 386. Valeu? Vale Telecom, menino. Representante técnico é Ciro Oliveira. O Vale Telecom, a nossa internet é de lá, né, menino? Olha o telefone aí, 88998-729064. Fala com nosso amigo Ercílio Oliveira. Gente boa. Olha aí, menino. 26 e 27. Hoje e amanhã, é? Não é verdade? Não é isso? Nós estamos aí? Adriano Lemos, terapeuta, fisiotapata e quiropraxista, né? Atendo o laboratório IDL, o Alto Santo. Então, atendo de hoje e amanhã. Você que tem problema de osso, venha falar com ele, viu, pessoal? Tá certo? Olha, Lopes Construções? Opa, Lopes Construções, menino! Você encontra tintas Latec, Esmaltec, né? E o telefone para o contato, 88996526666. WhatsApp, hein? Aqui você encontra qualidade, porque sua casa merece. Valeu, menino! Leléu Móveis, rapaz, né? Há 42 anos servindo bem para servir sempre. Leléu Móveis fica aqui no Alto Santo para atender e servir toda a população do Alto Santo, né? Olha aí o aniversário, né?
tudo para a sua construção, localizado na rua Coronel Simples Bezerra, em Alto Santo, né? E está aniversariando, sorteio de um vale de compra de R$500. Então, vem nos prestigiar nesta data tão importante que é o aniversário da Leléo Móveis. Leléo Móveis e Construções, né? Leléo Móveis e Construções, valeu. Olha aí, Clínica Doutor Aquino, né? Realizando toda quarta-feira ultrassonografia, endoscopia, consulta, punção tireoide, biópsia da próstata e raio-x digital com laudo. Olha o telefone aí, pra você marcar. E aceitando também cartões, viu? 88981190476. Fala aí e venha fazer sua consulta aqui, menino. Isso é fantástico, não é não, Simônica? Adriana Diorne, Elisângela Cunha, Zé da Bodega Pinduca, Joel, alô para galera de Batuque. Alô, povo bom do Batuquinho, aquele abraço, gente boa, né? Então, meu grande amigo, você prepara aí, sabe quem? Prepara aí, deixa eu ver o que você vai procurar aqui. Jerry Adriano, tá certo? Procura aí, Rosas Rubras. Jerry Adriano, Rosas Rubras, tá certo? Vou mandar pra Dona Maria, do seu Jaguaribe, que ela tá assistindo o programa, né? Para todos vocês que estão ligados no programa, essa música muito bonita, tá certo? E eu fico por aqui, mas se Deus quiser, estamos de volta na segunda-feira, eu e Renato Macalha, se Deus quiser, com mais um programa, e Deus quer, tá certo? Boa noite e até segunda-feira. E essa música é linda. Rosas rubras pra ti, eu comprei esta noite, pois tu sabes, meu bem, como eu gosto de ti. De amor já não se morre, e não sei explicar-me porque morro por ti. Se um dia te deixasse, talvez por isso errasse, pois só vivo por ti. Não sei andar sozinho, sem ver o teu sorriso, e sabes bem porquê. E em meu pensamento, não há ninguém só. Gosto de ti. De amor já não se morre, e eu só de lembranças já não posso viver. Por isso esta noite andei comprando flores, rosas rubras pra ti. De todas essas flores, tu és a mais bonita, e sabes bem porquê. E em meu pensamento, não há ninguém só tu. Talvez o amor e a rosa já não se usam mais, mas eu bem sei que essas rosas